大家好，我是杰瑞。我们今天来做一个很邪恶的甜点，也是我第一次做甜点，就是巧克力布朗尼。哎，然后我介绍一下需要的比例是多少哈。OK。Eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se retrai, se diz melhor e não quer mais. Eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se retrai e não quer mais. Please don't talk about me when I'm gone. Oh honey, no, our friendship ceases from now.Qualquer vadia que você escolhe, eu que faço meu dinheiro, não vou te dar mole. Mas se eu tivesse no padrão, será que tô dentro? E se eu tivesse fama, será que tô dentro? A regra é bem clara, mas não tô no jogo. E tudo isso eu fico nessa, tipo, quem é ele? Ele é só um macho escroto dentro do padrão. E tem um monte que se deita, mas eu não. O jogo virou, me reinventei. No meu coração você não será.Mas eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se retrai, se diz melhor e não quer mais. Eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se retrai e não quer mais. Please don't talk about me when I'm gone. Oh honey.对我来说呢，不会很甜，刚好是我可以接受的那个苦度跟甜度啊，配个茶。然后呢，我觉得我上面呢，就是说一下缺点，这边说一下缺点。上面呢，我觉得可能是因为我们放太久了，就是让它烘干的，让它冷却的时间太久了，所以它上面有点没那么脆皮，虽然有脆，但是没那么脆。但是刚烤出来的时候 ，Oh my god， 上面就是不得了，然后就是脆到不行。但是现在这样子也不错。然后呢，缺点呢就是没什么缺点，成功。